Quarto mistério, nós contemplamos a caminhada do Senhor, o caminho da cruz, do Calvário. The fourth mystery, sorrowful mystery, we contemplate the way of the cross. What I just did in the previous mystery was that I was giving the people the messages from the spiritual world, from my guardian angel, Saint Pio, and the guardians, angels that are here from all over the country and outside the country, and giving the people their message through me. So this mystery I will continue to do that. Pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. Orgulho tomou conta do meu ser e o pecado devastou meu viver. Fui embora e disse ao Pai: dá-me o que é meu, dá-me a parte que me cabe da herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. E hoje eu sei que nada é meu, tudo é do Pai. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é meu Senhor, que me cura por amor. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é meu Senhor, que me cura por amor. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é meu Senhor, que me cura por amor. Então, quarto mistério. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Meu anjo da guarda está dizendo para Carlos Augusto que a situação do recomeço, esse recomeço afetivo, na sua relação afetiva, na sua vida afetiva, será um recomeço de sucesso. Não tenha medo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O anjo da guarda de Marcelo está lhe dizendo que todo benefício, toda caridade que tem sido feita através de você, mesmo naquelas onde você é o coordenador, toda essa caridade tem se revertido não só em seu proveito,
mas no proveito da família Paiva. E por isso você deve continuar, pois a sua obra está no coração do Senhor, e você verá coisas grandiosas na sua vida em função do caminho que você escolheu trilhar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O anjo da guarda de Ana Paula está lhe dizendo que, apesar da perda do seu pai, Deus lhe ama profundamente. Creia nisso. Seu pai cumpriu o papel dele na terra. Foi o seu momento de ir para casa. Tenha confiança. Deus não lhe abandonou. Deus está vendo o quanto seu coração está sofrido. Permaneça na fé e serás recompensada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. O anjo da guarda de Josefa, está lhe dizendo que o câncer no intestino será combatido e você sobreviverá, que você não tenha medo da morte. Isso não vai acontecer. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Tem um outro homem que trabalha dirigindo como motorista, chamado Ederson, e está com problemas com a sua esposa, problemas de saúde. Seu anjo da guarda está lhe dizendo que a sua esposa vai se recuperar. Tenha confiança. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O anjo da guarda de Mariana está lhe dizendo que a situação com seu pai, que está internado, é uma situação grave, mas é uma situação que requer, na verdade, a unidade da sua família. É um momento de união. Volte, faça as pazes com todos aqueles que descendem ou estão unidos por laços sanguíneos, que todos se reúnam ao redor do seu pai. A função dessa doença é a unidade da família de vocês. Esse é o momento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Anjo da guarda de Aparecida Soares está lhe dizendo que as dores, as enxaquecas, na verdade, que você tem, são decorrência de problemas neurológicos maiores, que você deve procurar imediatamente o seu neurologista. Você tenha calma e não queira descontar nas pessoas próximas a você a sua dor. As pessoas não têm culpa disso. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O anjo da guarda de Otávio está lhe dizendo que o que falta na sua caminhada é discernimento. O problema do discernimento fica muito claro com relação às suas escolhas afetivas, que são pobres.
acabam causando mais transtorno do que prazer e alegria e acabam descarrilhando a vida de mais gente. É preciso sempre não deixar a sua carência tomar conta daquilo que você se decide a fazer. Deve ser pensado com a cabeça. Pare, coloque em oração, veja o que o Senhor fala no seu coração. De nada vale o homem ser um homem de oração se ele não se vale do instrumento da sua fé para tomar as suas atitudes. Por isso as coisas não têm caminhado. O sofrimento que você passa hoje, na realidade, foi todo semeado pelos seus próprios atos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor está falando para Frederico Garcia, que você tire o ódio do seu coração, porque os seus pais, na realidade, procuraram fazer o melhor. Foi uma questão de limitação intelectual, falta de preparo, de discernimento. Mas, no fundo, a intenção era lhe causar o bem. Infelizmente, as coisas não deram certas, e você acabou ficando com essa mágoa no seu coração que você traz desde o final da sua adolescência até hoje. É preciso que você enfrente essa mágoa, submeta essa mágoa ao Senhor Jesus para que Ele, através do seu Espírito Santo, elimine essa mágoa curando o seu coração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Madre, nossa Mãe querida, Nossa Senhora está pedindo que todos tenham uma vida de oração pessoal. Ela está dizendo que é fundamental que as pessoas rezem por si mesmas. O que ela quer dizer é que muita gente gosta de pedir a outras pessoas oração, mas elas próprias não têm o hábito de rezar. E isso causa um desequilíbrio na vida da pessoa. A pessoa que tem uma vida sem exercitar o seu lado espiritual terá sérias dificuldades. Our Lady is telling us that we gotta pray personally, each one of us, every day. People used to ask others to pray for them, to intercede for them. But they don't pray, they don't talk to God. So that's the main point. If you want a balanced life, you gotta pray for yourself, for your life, every day. That's what she's telling us today. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa e toda a Igreja. Salvai a nossa pátria, o Brasil. Tende misericórdia de nós e das nossas famílias. Dai-nos saúde, paz e conversão.